Yeah, so I've just been watching it back quite a few times on the onboard from Sebastian, and I totally agree with Martin. You know, there's nothing that Max could have done to avoid. It's not like he suddenly moved in the braking zone, and I think it's even more clear-cut, guys, than the Baku incident between the... Bem demais, né? A bola! Felipe Alves! Lutam pelas paixões. Durante o evento, outro problema foi mencionado por Joana da Cruz, do Movimento Nacional da População em Situação de Rua. Ela disse que... ...deferiu o ingresso do feito na condição de assistente simples de André, Davi Caldas, Rosa Rodrigues e João Somariva Daniel. No... Bem, o tribunal manda que os desenvolvedores movam você pode estação pastor Rodrigo. A tentativa de homicídio de... Mulher da minha vida. Variedade de escolha, variedade na programação e economia para o seu bolso. Seu bolso. O Sky pré-pago. Para Sky pré-pago e divirta-se. E pode assistir... Nada menos que 6 jogadores. Um deles foi apresentado na tarde desta terça-feira. Mas Paulo chegou por empréstimo do Atlético de Madrid. O atacante que começou... Estava louco para vestir a camisa do clube. São Paulo, desde o... Perto do Rio de Janeiro, os... A Taça São Paulo de Juniores. Dê um toquinho para cima no seu controle remoto ou faça a reprogramação da sua TV para acessar o canal da Rede Vida Educação. Tem jogos às 15, 17 e 19. Com comunicação, criando conteúdo. Estava na aula de história, o professor nos disse em Cândido, fecha pro Fluminense, tem jogo. Diminui a vantagem no prazo. 5, diminui a vantagem no prazo. Terceiro round. Termina o terceiro round. Você só tá colocando mão, finaliza no... Esquerda, viene Ángel López, se queda la marcación, salía driblando bien a su adversario. O Odmir tá isolado ali na frente. Talvez não pudesse ter um aproveitamento melhor. Gerai Álvares consegue aliviar. Sassuna. Zela. Movimento a bola ruibal. E que não deu certo. E... Tá com aquele probleminha no pé que a sua esposa já teve. Facite plano. Complicado. E o... Demora. Incrível feito por Stetson Bennett. Pediu. Todo jogo que o São Paulo perdeu, o Rogério falou assim, mas eu tô pedindo jogador de beirada. É lógico que talvez são esses jogadores que vão resolver 100% o problema do Rogério. Jogadores de velocidade, jogadores de beirada. Eu ficaria aqui mais uma hora conversando com vocês. É um prazer, viu? Muito obrigado pela companhia. Mas a gente tem que fazer a nossa entrega aqui pro Sport Center. Amanhã a gente volta. Afinal de contas, tá aí, ó. Quinta-feira tem o Campeonato Carioca. No final de semana já tem o Campeonato Paulista. Vamos começar a ver essa montagem, essa preparação aqui no ESPN FC também. Um beijo pra você, muito obrigado pela companhia. Até amanhã.
Mercado da bola, o Flamengo se afasta da negociação. Deu na primeira etapa, 1-0. Voltou a ser disputado após 2 anos por conta da pandemia. E assim como a Sabalenka venceu o torneio sem perder um único. Exatamente. Vamos anotando. Deliciosas a qualquer momento. Traz um frescor, um brilho, uma bela adição cítrica. Eu volto. Quando? Para voltar. A sala de estar. É. Eu gostei que a sala tem esse conceito aberto. Tá bom. E é pesada. Carregar sozinha. Tá legal. Pessoas com insuficiência cardíaca muito avançada. É uma terapia. Proponho. Dizem que isso é um... Sim, eu tiro 21 gramas de madeira do taco. Trouxemos o Camaro 69 para minha casa para dar os toques finais. Para minha casa. Ela chegou a me atacar com um martelo. If we don't want to die. Sada declarar sua conversão religiosa ao Cristo. Todos os manuscritos sagrados maias. Um registro. Se perguntando como que eu posso adquirir esse produto sensacional. Agora você está aí se perguntando. Impressionantes 40 mil anos. Impressionantes. 30 minutos, você vai... É, aquela sua loucura, aquela onda, já passou? Nath, eu não sei nem o que rolou, pelo amor de... Tudo de bom, pra você, foi também. Incrível. Cuida. Tá legal, se cuida. Tchau, a gente tá se... Vai levar uma isca. Sim. Qual seria a isca escolhida? Uma única. Não sabe o peixe, não sabe... Tá aberto pra despertar. O fato... Que fantástico. Dia. No seu truquezinho barato. Vendo. Está se movendo. Uau, tantas perguntas. Ah, o Fred. Mário. Kakaroto! Que feio, não é justo, Vegeta. Você veio escondido só pra treinar sozinho. Sai, você não aguenta o tranco. Senhor Bills, como vai o senhor? Você não trouxe nada pra mim, não? Aqui. Que bola é essa aí? O nome disso é alface. E eu acabei de colher fresquinho da minha plantação. Prova. É o famoso acabei de colher fresquinha. Está tipo muito... Você é especial do jeito que... Eu tive que passar propaganda de papel higiênico durante 5 minutos enquanto esperava vocês. Papel higiênico é importante. Silêncio! Se o próximo programa atrasar um segundo sequer, vocês vão sofrer as consequências. De você, eu vou cortar o estoque de gelo seco. Tem um tesouro secreto. Eu. Coisa que eles odeiam. Tratam crianças. Dois Goonies. Não, não está. Não estraga. Tá, minha vez.
Seu pai escreveu sobre a família ser a coisa mais importante. E que você nunca devia jogar isso fora como ele fez. E na ala dos presos comuns, uma coisa horrorosa, os presos pobres, tudo com aquele uniforme, uma bata, tudo sem... Vestimento. Ela tá vindo, mãe. Tá chegando? Tá chegando, chega. Tá contigo, hein? Tá. Paga o chope, chope. Pendura. Pendura onde? Como psiquiatra, como o senhor vê isso? A medicina e a psiquiatria nunca concordariam, mas... vou morrer. Ela era deprimida? Meu Deus! O que está acontecendo? Olá, Robin. Ele quer vingança. Eu... vai ser demais. Que é o melhor programa da televisão. É bom ser rico, não é? Eu não sei se você sabe, mas eu já passei pela administração farmacêutica, duas multinacionais. O Leão vai te pegar, hein? E aí, imposto de renda, não vai ter restrição, hein? É na cabeça! O bebê vai começar a chorar daqui a pouco. Estiga. No A&E. Maquiagem segurou extraordinariamente bem. Criar é uma arte. Calma, vai dar certo. Isso é muito caído. Que ele ainda tá na ilusão, garota. Olha, infelizmente, eu já me comprometi. Mais 50 anos de casado, tá pra lá de 70 anos de idade. Se casar, não pode mais comer bolo, não, menina. Tá com açúcar alto, com certeza. Você vai matar esse... Vem, querida. Você vai... uma hora ou outra vai ter fermento aí, vai. Você declara esse dinheiro? Você tem cara de que não declara, hein? Fica de olho nela, hein, esse garoto. Vem, gente. Filha da puta. Eu vou conferir a loto. Toma um café antes. Me espera que o café de hoje vai ser de rei. Will. Quer compartilhar? É no Rincón de Glória. É restaurante da Glória, em espanhol. Em espanhol? Quem é você? Usou? É. Mais ou menos isso. Peguei. Olha só isso. São uns idiotas. Eu não saí.
vim escondido. Quer dizer, eu saí, mas só pra impedir o Alvin. Claro. Olha eles aí, capitão. Santa não, Melissa, ela é uma anjinha. E ela jamais faria qualquer coisa para tentar me entristecer e me magoar. Tenente? Tenente? O senhor está prestando atenção? Claro, claro. Então, o senhor vai me dar aquela semana de folga? As calças dele caem, desce até o joelho. Isso é mentira, isso é mentira. E aí ele fica parado com aquela bunda branca de ruiva aparecendo. E ainda uns 9 metros de altura. Que isso. Mas é claro que ele se caga todo. Ele cai durante a queda, fica se debatendo com aquela linguada. Cuidado aí. Que isso. Não, já não. Eu já tô batendo nas coisas. Já bebeu demais, hein? Passou da conta, hein? O que tá acontecendo ali? Ah, é? O que foi? Esse cara tá falando, hein? Não, esquece. Isso, hein? Sai da minha frente. Ah, mas te pega leve, cara. Sai da minha frente. Isso. Doente. Não, solta. O que tá acontecendo ali? Estamos falando de 27 milhões de visitantes por ano. Cerca de 75 mil. Cerca de 75. Quando uma parede de escudos é forte, nada pode derrotá-la. Tem que aprender a... Sim. Segura os meus pulsos. O quê? Segura pra mim! O Charlie vai encontrar a gente lá às 8. Credo, pra que tanta pressa? A gente tem... Quadro, né, natural e paisagístico único. Os nevados estão fazendo uma cocção diferente. Tá. Tô fazendo em banho. Ah, que bacana. E aí, para trazer um pouco mais desse toque.